Fala aí, galera, tudo beleza com vocês? Galera, nesse vídeo aqui eu vou mostrar a vocês como encontrar aqui a chave da porta em vazio murmurante, beleza? Isso aqui são aquelas relíquias, como é que se chama? Ruína de relíquias, assim é que é, que são esses prédios assim que vai ficar assinalado no mapa. Eu acho que aqui na DLC só tem um, pelo menos eu só encontrei esse e tô mostrando isso aqui pra vocês, beleza? Pra abrir essa porta, vocês vão precisar de apanhar... Aqui não tá. Vamos precisar de apanhar aquela bateria que fica aqui. Mas a gente, como já resolveu o puzzle, ela vai estar aqui do outro lado. Vou mostrar aqui a vocês. Vou pegar essa bateria. Se vocês quiserem saber como resolve todo o puzzle aqui dessa área e tiverem dificuldade, peçam que eu coloco na descrição. De boa? Avançando mais por aqui. A gente vai pôr esse código aqui na frente. Essa bateria aqui na frente. De boa. Agora, essa porta vai abrir e vocês vão apanhar a chave aqui dentro. Beleza? Pronto. A partir daqui é só ir na outra porta e pôr a chave. Caminho. Se vocês quiserem saber como é que eu fiz a outra quest do outro lado, com os códigos que são precisos e tal, peçam que eu coloco também na descrição pra vocês. Beleza? Então é isso, galera. Eu vou nessa. Quero agradecer a vocês por ter assistido. Quero pedir likes e comentários. Até o próximo vídeo. Um abraço. Valeu. Falou. Eu vou nessa. Fui. Outra martelada afortunada pro velho... Gildon? Eloy!